Plenário vereador Oswaldo Fernandes de Barros Filho, 8 de fevereiro de 2023, sob a proteção de Deus, em nome da comunidade, estamos iniciando os trabalhos da 4ª sessão ordinária do 5º período das sessões da 9ª legislatura. Convido o vereador Edinho para assumir a 1ª secretaria e o vereador Juju para assumir a 2ª secretaria. A ata será lida na próxima sessão ordinária. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura das matérias constantes no expediente. Boa noite. Estado do Rio de Janeiro, Câmara Municipal de Patiú do Alferes, Diretoria-Geral. Expediente, indicação 023 de 2023. Solicito ao Prefeito Municipal que interceda junto ao órgão competente para esclarecer sobre os horários de ônibus do bairro Palmares. Autor, vereador Edinho da Dengue. Indicação 024 de 2023. Solicito ao Prefeito Municipal que interceda junto ao órgão competente para que realize manutenção nos pontos críticos das estradas do bairro de Palmares. Autor, vereador Edinho da Dengue. Senhor presidente. Encerrado o expediente. Justifica a falta dos vereadores Eliomar, Dudu, Zaninho, Denilson Nogueira, Macarrão e Sérgio Sabiá, que se encontram em Brasília em viagem oficial. E o vereador Julián, que se encontra em reunião fora do município. Ofereço a tribuna aos senhores vereadores em palavra livre, por ordem de inscrição, vereador Leinho. Senhor presidente, mesa diretora, eu gostaria de pedir, fazer uma solicitação, uma indicação aí, pedindo ao executivo, para que eles possam providenciar a remarcação dos quebra-molas, ou seja, a pintura de todo o município. Está muito difícil. Eu sei que o momento está voltado para as estradas, né? Alguns problemas com relação às chuvas, né? Mas realmente os quebra-molas do nosso município são pouquíssimos que está com as faixas, né? Visível. A maioria não existe mais faixas. Então eu gostaria de solicitar ao executivo a providência com relação a essa situação. E também a estrada do acampamento e Puaia, com muitos buracos, fazer um tampa-buraco nessas duas estradas. Somente a principal do acampamento, que entra em Arcozelo, sai na Mantiqueira. Está ali os buracos com um excesso. E gostaria que o executivo pudesse efetuar esse tampa-buraco ali. São essas minhas ponderações. Obrigado, presidente. Vereador Edinho. Senhor presidente, vereador Juarez Leinho, vereador Juju, funcionários dessa casa, especialmente o internauta que nos assiste aí pelas redes sociais, meu muito boa noite. Eu gostaria de agradecer aqui a presença do nosso amigo Bill de Palmares, nosso amigo Luiz Ribeiro, presidente da Associação de Palmares também, nosso amigo Jorim. Sejam muito bem-vindos a essa Casa de Leis. É sempre um prazer enorme, enorme receber cada um de vocês aqui. Presidente, eu gostaria de fazer uma indicação aqui da mesa. Pedir ao nosso prefeito que faça uma limpeza, uma roçada no Morro do Fama. Hoje eu recebi duas reclamações, né, de moradores lá de Coqueiros, e eu estou pedindo ao prefeito que possa fazer uma limpeza lá no Morro do Fama. Tá bom? Por hora são essas minhas palavras. E muito boa noite aí. Vereador Juju. Excelentíssimo senhor presidente, mesa, demais vereadores, público aqui presente. Uma boa noite a todos. Senhor presidente, hoje eu venho aqui, né, prestar uma conta aqui do nosso trabalho, apesar do recesso, né, e justificar também a minha falta, que na verdade já foi justificada aqui. Eu passei na semana anterior por um procedimento cirúrgico, né, inclusive hoje meu atestado ainda está vigente, meu atestado médico, né, mas eu fiz, assim que a ponte, né, da granja caiu, eu fiz um pedido, né, um ofício ao governador para que tomasse a providência o mais rápido possível. Ali é um problema que a gente tem que trabalhar em outras pontes também, com prevenção. É muito triste o que aconteceu ali na RJ, porque é lógico que é de competência do executivo ficar olhando, por mais que seja que eles empurrem tudo, né, para o governo do estado. A obra sim do governo do estado, mas
Já era para ter tido aviso, né? Inclusive quando a gente tinha um representante aqui estadual, porque os moradores ali, os trabalhadores que passavam naquela ponte, né, todos os dias, durante muitos anos, né, há mais de 3 anos vem falando que a cabeceira da ponte estava descalçada, né, que já tinha rachaduras, né, e é obviamente, né, com peso, né, que passa ali caminhões e carretas, que com fortes chuvas, né, podia ser um pouco antes, um pouco depois, é evidente, né, que cairia. E da mesma forma é a ponte que está sendo agora a válvula de escape, ali no Balaíro. Se continuar dessa forma, com certeza vai continuar, agora nós estamos num período de chuva forte, né, vai cair, a outra ponte não vai estar no lugar ainda. Então, logo no dia, né, que a ponte caiu, eu já me preocupei, né, em cobrar direto, né, o governador, porque pedi essa força, porque além de ser competência deles de maior parte, né, a gente sabe que tudo aqui na nossa cidade, infelizmente, acontece muito devagar, né? E eu fiquei uma semana de atestado por conta da minha cirurgia, e a gente vê que a granja continua na mesma situação, né? É um povo que eu tenho muito carinho, né? E é visível também o abandono lá naquela comunidade, é muito triste. Por ordem, senhor presidente, são minhas palavras, muito obrigado, uma boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar o público presente, nossos internautas. Uma boa noite. Gostaria de agradecer a presença do presidente da Associação de Palmares, Luiz Antônio e sua esposa, Bill de Palmares, Jorinho. Gostaria, Viviane, que você encaminhasse para o nosso executivo o seguinte ofício, que fosse analisado pela ordem pública para que fosse aberto o parque de exposição para fazer as aulas práticas e as provas de quem está tirando a sua habilitação e renovando. Porque agora, com a mudança de trânsito, que teve por causa do problema da ponte, está muito confuso para eles fazerem aquelas provas e aquelas aulas num lugar muito improvisado, e sendo que a gente tem um parque de exposição que a gente usa uma vez por ano, e eu acho que é bem propício para atender, né, essa demanda desses alunos. Um lugar que tem mais conforto, a gente pode até pensar em construir um banheiro, ter ali até uma própria cantina para atender, para fazer um lanche. Então, fica a minha indicação. E gostaria de também convidar aqui, para estar presente na próxima sessão, o responsável do estacionamento rotativo. Eu fui abordado agora por um munícipe, antes de chegar na Câmara, que ontem ele estacionou o carro no centro da cidade. E o garoto que foi receber, além de receber a atual, falou que tinha duas taxas do ano passado, duas evasões do ano passado. Então, isso está muito confuso, já acompanhei nas redes sociais, que tem algumas explanações de alguns munícipes, e gostaria de convidar o responsável para estar aqui na próxima sessão, que a Secretaria-Geral encaminhasse aí um ofício ou até mesmo uma ligação telefônica. Falar um pouquinho do nosso bairro de Palmares, né? É um bairro que vem sofrendo aí com as chuvas. Eu tenho falado com diversos moradores. Foi feito alguns paliativos em alguns pontos da estrada principal. Agora, as Alamedas, tenho conversado bastante com o secretário de obras, Alexandre, que tem trabalhado dezembro, debaixo de chuva, tem trabalhado janeiro, fevereiro, para a gente sanar os problemas das estradas vicinais. E ele já se comprometeu de estar subindo, talvez até na próxima semana ou daqui mais uns 10 dias, está socorrendo os pontos aqui embaixo também, para dar um paliativo naquelas alamedas, né? A gente sabe que as chuvas vêm atrapalhando bastante, mas com garra e determinação a gente consegue superar, né, os desafios. O Juju falou aqui sobre a ponte, né? É uma ponte que a gente tem que resolver para ontem. A gente sabe que é de competência do governo do estado, por ser uma RJ, mas a população não aguenta ficar sofrendo por muito tempo. Ontem eu tive que ir na Granja Juju, na casa do Márcio Fraga, que trabalha comigo, tive que dar a volta lá em Avelar, para voltar, para quase ir na parte de onde a ponte está caída. Então,
Imediatamente eu também entrei em contato com o presidente do DER. Na semana que vem eu tenho uma reunião com ele no Rio, vou reforçar o pedido, né? Eu acho que você pedindo, o prefeito pedindo, o secretário de obra pedindo, o presidente da casa pedindo, né? Vou levar um ofício em nome de todos os vereadores para a gente reforçar esse pedido e, se Deus quiser, no futuro bem próximo vai estar resolvido, né? Presidente, pois não. Se o senhor quiser também, porque é de extrema necessidade, né? Eu desmarco qualquer compromisso para estar acompanhando Vossa Excelência também para reiterar esse pedido aí, porque realmente é de competência do Estado, mas a Prefeitura também pode fazer. Graças a Deus nós temos dinheiro em caixa, então se o governo do Estado não fizer, eu acho que é obrigação, pela situação e o tamanho da gravidade, que o prefeito coloque todas as turmas dele lá, com os engenheiros que a Prefeitura já tem também, aproveitar a mão de obra e pegar e resolver. Entendeu? É botar todo mundo lá e resolver uma semana, resolve aquilo lá, né? Porque já se passaram aí 3 semanas, né? E sabe lá quando ficar esperando, esperando a outra praça lá que tem que esperar autorização de uma coisa, de outra, né? Para legalizar. Então, eu acho que o executivo, para executar, tem que ter um pouco de peito também. Muito obrigado pela parte, senhor presidente. Por nada, vereador. Sempre um prazer em conceder a parte. Ô, presidente. Pois não? Concede a parte aí. É, com relação à ponte, o executivo tentou viabilizar a... Aliás, eu conversei com ele, né, diretamente, e o secretário de obra, Alexandre Lisboa, para ver se a gente provisoriamente poderia tentar ali. Tem um terreno do lado do CRAS, tá? E eu acompanhei a tentativa deles improvisar, fazer uma ponte provisória, tá, para sair na estrada do Guaribu, pertinho ali, Juju. E a mãe do Zé Bananal liberou, poderia sair no terreno deles provisoriamente. E o outro terreno do lado do CRAS também, a menina que mora aqui no Parque Barcelo tinha liberado, só que eles têm um parente lá em Campinas. E depois que estava o contrato, tudo pronto já, entendeu? Ela recebeu, segundo ela, um telefonema de Campinas que a família proibiu fazer esse desvio lá provisoriamente. Lamento profundamente, até porque seria uma alternativa rapidamente para favorecer a população da Granja Califórnia. A mãe do Zé Bananal liberou, né, como eu frisei aqui, mas infelizmente a outra parte não liberou. Isso atrapalhou muito a população ali na granja e seria assim uma alternativa rapidamente, entendeu? É até chato, né, a gente comentar isso aí, porque não é uma coisa, um pedido individual, seria uma situação a favor da população ali daquele bairro, né? Fica aqui registrado isso aí e infelizmente o terreno não pertence à prefeitura e tem que respeitar e não teve jeito, tá? Muito obrigado aí pela parte. Sempre um prazer, vereador, conceder a parte, né? Então é bom saber que está todo mundo empenhado, né? Vereador Leim, vereador Juju, já conversei com o prefeito também sobre o problema, com o secretário de obras, todo mundo empenhado em ajudar a resolver, né? E a gente, com esse empenho, quem vai estar ganhando, depois de resolvido, quem vai estar ganhando vai ser a população, né? Ofereço a tribuna ao líder do seu partido, ao vereador Juarez. Oh, presidente, eu só gostaria de registrar, agradecer a presença do presidente da Associação de Moradores de Palmares, com a sua esposa, o Jori Bio, né, que está sempre aí nos acompanhando, né? Eu gostaria aqui, na sessão passada, eu fiz aqui um relato sobre uma situação bem difícil, né, com relação, aliás, de alta gravidade, e mais uma vez eu quero reiterar com relação a um crime que houve aqui, né, praticamente, eu acho que foi dentro de Paty, né, estava em dúvida Miguel Pereira Paty, mas segundo as informações que eu tive, o morador é de Paty, um avô de uma criança que abusou de uma criança de 5 anos. E na sessão passada eu fiz uma orientação aos pais, né, para que ficasse atento com seus filhos, com seus netos, né,
não deixar com outras pessoas, porque esse tipo de crime normalmente acontece com as pessoas que estão próximo da gente. Normalmente, infelizmente, uma criança de 5 anos foi violentada pelo um avô, lamentavelmente. E parabenizei os médicos do Hospital de Miguel Pereira, porque se não fosse os médicos, ô Juju, passaria em branco. Os médicos descobriram, fizeram os exames, chamou a polícia e esse indivíduo está preso. Tá? Então eu quero reiterar mais uma vez aos pais, às famílias, que fique atento, porque isso aí é muito chato e vem acontecendo, acontece o aqui, aconteceu em Paty, mas a gente vê muito esse tipo de crime, tá? O abuso, né, sobre essas crianças que são indefesas, né? Você vê uma criança de 5 anos. Então, que a população fique atento porque às vezes a gente, eu vou repetir, são essas pessoas muito próximas da gente, que frequentam às vezes a nossa família, nossas casas, que vêm cometer um tipo de crime desse. É lamentável. Então, eu quero reiterar as famílias de Paty do Alferes, e não só de Paty, né? Todas as famílias que nos assistem a nossa sessão, os internautas, e que nós podemos, presidente, até fazer, eu gostaria de fazer um trabalho alertando a população sobre esse tipo de crime, ou seja, orientando essas famílias, os pais, os avós, os tios, né, e para que a população fosse orientada, porque muitas das vezes os pais estão preocupados em trabalhar, estão preocupados com situações que saem, muitas das vezes, nós temos aí famílias que vão trabalhar no SEASA, são famílias que têm que sair cedo e pega os filhos e deixa com parente, tá? Muitas das vezes. Então, eu acho que nós poderíamos fazer um trabalho de divulgação, tá? De orientação. Eu gostaria que, se nós pudéssemos, nós, estudar uma maneira de chegar até a população, tá? Esse tipo de situação que aconteceu no município. E posso até dizer que não é o primeiro. Não é o primeiro. E muitas das vezes acontece e nós não ficamos sabendo. Então, a partir do momento que nós temos ciência do que está acontecendo, eu acho que é um trabalho de prevenção que nós podemos fazer alertando a nossa população. Muito obrigado, presidente. Não havendo mais oradores inscritos como líder do partido, não tendo ordem do dia, ofereço a tribuna aos senhores vereadores explicações pessoais. Vereador Juju. Agradeço. Vereador Juarez. Agradeço, presidente. Vereador Edinho. Não havendo mais vereadores inscritos e não tendo mais nada a tratar, agradeço a presença de todos e os convido para a nossa próxima sessão ordinária, que será realizada dia 13 de fevereiro, segunda-feira. Muito obrigado, está encerrada essa sessão. Uma ótima noite a todos.